Assimétricas a Shawn Johnson, e a gente está acompanhando agora justamente as barras assimétricas. Isso, a largada e retomada, que é um ringue, um elemento preparatório e obrigatório na série. Giro de sola parada, passagem para baixo, passada para cima. Mortal esticado com dupla pirueta. É um duplo mortal esticado com dupla pirueta. Você pode perceber a altura da largada dela, o quanto ela sobe da barra. Precisa de muita força, ela tem muita explosão. Ela merece realmente estar nessa onda de representando os Estados Unidos aí no campeonato e representando bem, né? E olha, Rebecca Bross e Ivana Hong, duas americanas, superaram a Jade Barbosa. Jade Barbosa, nesse momento, vem em terceiro lugar, mas ainda falta a pontuação também da Shawn Johnson. Então, provavelmente, a americana, por ter feito uma boa apresentação, estamos revendo agora a apresentação dela nas paralelas, provavelmente ela vai também assumir uma das três posições, três primeiras colocações, e a Jade vai cair para quarto lugar. Então, a definição, haja coração, hein? Vai ser para o último aparelho, para ver se a Jade vai conseguir ou não a medalha. Vamos torcer aí. As americanas estão imbatíveis. Elas se juntaram agora nessas primeiras colocações agora. Mas olha, estamos com toda a força aqui. Estamos passando muita energia positiva aí para a Jade. E esse